esforço de muitos paroquianos. Queremos evangelizar a nossa cidade, apresentando o nascimento do menino Jesus, o nosso Salvador. Venham se emocionar com a mais bela história de toda a humanidade. Deus entre nós, Deus para nós, para vocês. Sejam todos bem-vindos ao Natal no Coração! Entrando no clima da vinda do menino Deus. Nossas luzes, nossos sinos, nossos espetáculos estão tocando o coração das pessoas, nas nossas crianças, os nossos jovens e os nossos queridos adultos, nossos velhinhos também. Nós queremos encantar a cidade e encantar as ruas de Santos e encher de alegria esse momento da chegada do menino Deus, que é o Natal de Jesus Cristo. E agora, nossas queridas crianças, que tanto encantam o Natal desde tanto tempo atrás, com muita alegria e com uma salva de palmas, eu peço que vocês recebam um coral dos coroinhas da nossa paróquia do Imaculado Coração de Maria. Coração, Padre Cláudio Scherer, responsável por essa belíssima festa. Eu hoje quero sair do protocolo, afinal de contas eu estou muito emocionado, porque eu acho que é essa mesma intenção do Natal no Coração, dessa festa que relembra pra gente como é importante festejar, na verdade, o grande aniversariante desse período, né, de dezembro, que é Jesus Cristo. O carinho que todas as pessoas da paróquia se empenham, né, para realizar esse lindo evento, tem sido cada vez mais encantador. Oitava edição, querido Cláudio. Querido Ricardo também, que está atrás da câmera, né? Sim. Nós temos uma parceria muito grande com vocês, né, com todos os programas da nossa TV. E a paróquia ela vem se esforçando ano após ano, já são 8 anos que nós nos esforçamos para que o Natal, de fato, ele...
viva o seu sentido verdadeiro, o nascimento de Jesus. Não que a gente não possa viver o comércio, não que a gente não possa viver o consumo, porque eu acho que tudo isso é necessário para a economia, para as pessoas crescerem nas suas vidas, mas isso não pode suplantar, não pode superar o aniversariante que é Jesus. Eu acho que isso é muito bonito, a gente resgatar o sentido de família, resgatar o sentido da convivência, do carinho, resgatar que Jesus, quando ele vem para o nosso meio, vem viver conosco, entre nós, ele vem nos dar a liberdade, o carinho de nós nos vencermos, vencermos o nosso egoísmo, vencermos o nosso narcisismo, vencermos o nosso egocentrismo e nós nos doarmos para os nossos irmãos. Então, essa é a proposta do Natal no Coração e graças a Deus nós temos conseguido, através do som, da luz, do presépio, através dos espetáculos, nós temos conseguido levar essa mensagem, resgatar um pouco essa mensagem na nossa cidade. Aliás, a música tem isso, né? Como mexe com as pessoas. Acho que Deus colocou de uma maneira extraordinária, né? As vozes, e como isso toca o coração das pessoas. Eu acho que as missas são assim também, não é? Quando nós cantamos, parece que nos aproximamos um pouco das vozes dos anjos, talvez alguma coisa que nos aproxima muito, né? Talvez do coração de Deus. Santo Agostinho falava que quem canta reza duas vezes, né? Então, o que é importante pensar nas músicas de Natal e na proposta do Natal no Coração? São somente músicas que falem do nascimento de Jesus. Nenhuma música do tipo popular, uma música que fuja desta proposta, né? Então a gente procura resgatar as músicas que são clássicas, né? Que são próprias do Natal, do tempo do Natal, mas que tragam essa mensagem: Jesus nasceu e veio morar no nosso meio. E uma outra questão também, que eu acho que é uma proposta interessante do Natal no Coração. Infelizmente, Cláudio, a figura de Jesus ela vem sendo substituída pela figura do Papai Noel. Papai Noel é São Nicolau, um santo alemão, também um santo cristão. Só que infelizmente esta imagem do Papai Noel ela vem tomando conta do Natal, até por um uso de marketing. Então no Natal no Coração a gente até brinca, que a gente quer derrubar o Papai Noel. Né? Aqui é o lugar de Jesus. Se você cuidar, né, acho que as pessoas que vêm aqui nos visitar, elas reparam que não existe nenhuma figura de Papai Noel. Né? Todas elas nos remetem para este momento. A música, o presépio nos remetem para este momento. Jesus nasceu, está no nosso meio. Momentos lindos que a gente acaba vivenciando aqui, né? É uma experiência, eu posso dizer que estando aqui, como a gente se sente envolvido e emocionado. Esse é o verdadeiro espírito que eu vejo que durante todo esse período, até janeiro, vai estar sendo colocado pela cidade toda. Porque o Natal no Coração não acontece só aqui. Aos domingos acontece aqui, mas vários outros eventos vão acontecendo pela cidade, não, padre? O Natal, desde o ano passado, desde o dia 2 de outubro do ano passado, ele se tornou um guarda-chuva. Né? Antigamente o Natal no Coração era só o Alto de Natal, mas a gente resolveu ano passado alargar. Então o Natal no Coração se tornou um guarda-chuva que abriga vários espetáculos. Entre eles o Alto de Natal no domingo à noite. Mas de segunda a domingo nós temos algum evento aqui na frente da paróquia. E serão 62 dias este ano. É um grande desafio. Ano passado já foram 42, este ano 62. Então a gente começa bem antes e termina bem depois. Para dizer que a alegria da vinda do Menino Deus é uma alegria que não pode ser contida apenas em alguns dias, ou ela acaba no dia 26 de dezembro. Pelo contrário, ela continua. E como tu disseste, né, nós temos os eventos que querem percorrer as ruas da cidade com a parada de Natal, né, aqui na frente da igreja, os coroinhas cantando em vários pontos da cidade. Então tudo isso é o Natal no Coração. Quer dizer, são vários espetáculos, né? Eu queria agradecer muito a tua ajuda, a ajuda do Ricardo, né? Como eu disse no começo, nós temos um grande carinho, uma longa caminhada junto já, né? Desde os primeiros respiros da TV Unisantos, vocês estiveram junto com a gente, né? E agora vocês vêm também nos ajudar nessa grande divulgação, não só fazendo as inserções, né? Fazendo a inserção comercial, a introdução dos programas. A gente deve muito para vocês também, né? O sucesso do Natal no Coração deve ser a vocês também. Ajuda e o carinho. Muito pelo contrário, para nós é um verdadeiro privilégio estar por aqui, né? A gente espera conseguir transmitir um pouquinho do que a gente sentiu, da emoção que a gente vivenciou aqui na nossa TV, para aqueles que não tiveram a oportunidade de vir aqui. Tenho certeza que algumas pessoas talvez não possam se locomover, mas podem ser tocadas da mesma maneira com esse carinho que a paróquia tem, né, com todas as pessoas. Né? Isso é importantíssimo. Padre, muito obrigado por essa oportunidade que o senhor dá.
Obrigado. Eu que agradeço, eu tenho que dizer assim, né? Estaremos aqui amanhã na TV Unisantos, né? Se Deus quiser. A musicista Andréia Saraiva Vital, 4 anos cuidando desse coral lindo, encantador, mas a gente imagina que seja um belíssimo desafio. Criança, como é comandar isso para deixar essas vozes tão afinadas depois? É muito gostoso esse trabalho, a gente começou já desde agosto, né? Eu estou junto com as crianças toda semana, aí vem, você vai conhecendo cada um, né? Vem pai, vem mãe, vem madrinha, cada semana vem alguém trazer e vai conhecendo, e a gente vai formando laços de amizade mesmo, né? E aí todas as semanas as crianças vêm e ensaiam, é um desafio mesmo, porque criança é difícil de você segurar, mas é muito gostoso, elas vêm, fazem com muita vontade, com muito carinho, e acho que as pessoas conseguem sentir isso através das músicas, da música que elas fazem. A música é, na verdade, uma linguagem universal, né? E a gente percebe de que maneira extraordinária torna esse grupo unido e transforma essas vozes numa coisa simplesmente encantadora, entusiasmada e inspiradora, né? É verdade, a música ela serve para isso, né? A função da música é uma missão, né? A música, a função dela é inspirar, é transformar a vida das pessoas. Então, o que a gente tenta trazer com a música? Tirar um pouco desse aspecto do Natal, que hoje em dia é tão materialista, né? Hoje em dia é tudo só o presente, o que você pode dar, né? E não aquilo que você é. E a única forma que a gente tem de mostrar o que a gente tem de melhor é através da música, né? Então, a gente tenta trazer um pouco dessa nossa realidade, desse amor pela música que a gente tem. A gente tenta transmitir para essas crianças, para elas poderem passar para todos os que vêm aqui. Perfeito. Andréia, está lindo, a gente convida Santos inteira para vir até 5 de janeiro, né? As pessoas têm a oportunidade, todo domingo, a partir das 20 horas, vir conhecer e realmente se sentir, se entusiasmar e se emocionar com o que estamos vivenciando aqui. Parabéns pelo belo trabalho. Obrigada, eu queria aproveitar, se puder convidar o pessoal para uma apresentação que vai ter dia 30, Orquestra e Coral. Convido todos a virem e vocês vão se emocionar com a música. Perfeito. Parabéns, Andréia. Natal no coração. Lindo. Obrigada. Hoje, nós queremos convidá-los
para participar de um grande momento do nosso Natal. Um momento de grande contemplação. Na semana passada, nós iniciamos com as grandes surpresas do Natal. As luzes, o caminhão, grandes surpresas que a gente trouxe para essa 8ª edição. Os belíssimos Reis Magos, ali que vão ficar para o resto do Natal, aqui para a nossa cidade, dando testemunho da encarnação de Jesus no meio dos homens. Mas hoje, nós queremos convidá-los para que nós possamos juntos visitar e meditar esse momento da encarnação de Jesus na Terra, da encarnação do Menino Deus na Terra. O anjo Gabriel se apresentou a Nossa Senhora e ele fez um grande convite. Vejam bem, a pergunta foi assim: Maria, tu queres ser a mãe do Senhor? Imagina que aventura, que loucura seria uma mulher tão simples quanto Maria, tão jovem quanto Maria, ser a mãe do Senhor. Que momento tão sublime e de grande vocação de Maria. Ele recebeu o próprio Filho de Deus numa simples menina, filha de Joaquim e filha de Ana. Vamos contemplar agora esse momento de grande beleza. Quem és tu?
cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
nosso alto de Natal de hoje? Podemos responder mais forte? Que bom! Foi feito com muito amor, com muito carinho para todos vocês, para as nossas famílias e para a nossa cidade. Uma salva de palmas para vocês! Agradecemos a Prefeitura Municipal de Santos, a Sabesp, a Mega Pneus e Serviços, a Construtora Macuco e a TV Unisantos por nos ajudarem nesse tão lindo alto de Natal. Fazemos um pedido para cada um de vocês, para que nos ajude a divulgar o Natal no coração. Acesse a nossa página www.natalnocoração.com. Veja a nossa programação. Até o dia 5 de janeiro de 2015, teremos um espetáculo diferente para todos nós. De segunda a sexta, aqui mesmo, em frente à paróquia, do lado do nosso presépio, teremos um espetáculo diferente. Os anjos apresentam, já são conhecidos na nossa cidade. Eles vão ficar aqui de braços abertos para receber todos vocês. Aos sábados, os nossos coroinhas se apresentam num ponto diferente da nossa cidade. E nos domingos, o nosso alto de Natal, o nosso evento maior da semana. Convido a todos vocês para que nos próximos dias acompanhem a nossa programação e nos ajude muito a divulgar o que de fato é o Natal, o nascimento do menino Jesus. Obrigado a todos vocês pela presença. Fiquem com Deus e até amanhã e até o próximo domingo no nosso alto de Natal. Muito obrigado!